vocês. O vídeo de hoje tá incrível. Até minha mãe vai dar like. Eu tenho certeza que minha mãe vai gostar muito desse vídeo. Não, eu odiei. Porque o vídeo de hoje, gente, é irritando a minha mãe o dia todo. A gente vai no médico, no mercado, e eu vou irritar ela, gente. Vou tirar ela da paciência. Eu já tiro ela normalmente, né? Então, ela já tá acostumada. Então, gente, já vai me seguir lá no Instagram. É onde eu posto tudo, tá? No meu dia a dia, quando eu tava na casa de gravações. Se eu estiver na final, eu vou postar lá também. Então, já vai me seguir lá, gente, pra vocês não perder nada. E, gente, o vídeo de hoje vai ser supimpa. Eu juro pra vocês, gente. Minha mãe vai adorar. Não, também. Nossa, tô até vendo. Então, gente, já dá um likezinho aí no vídeo antes de começar. E se inscrever no canal pra você não perder nenhum vídeo que tá pra vir, viu? Porque, ó, só vídeo supimpa, eu juro pra vocês. Ah, mãe. Não, Carol, mas antes do sorvete, comer outra coisa. Eu não quero comer outra coisa, eu quero comer sorvete. Vai se lascar. Sorvete do Mac. Mas comer outra coisa antes. Não quero. Então vai a merda. Eu tô falando sério. Então tá bom, eu vou comer. O quê? Sorvete! Gente, agora a gente vai comer sorvete. Não. Oh, não. Oh, não. Não sei, mas você que sabe. Como é que não sei isso? Mãe, você que sabe. Meu Deus do céu. A sua vaca, você tá bordando, né? Ô, bordando, você tá gravando, né? Ô, mãe. A minha mão. Puro! Eu não enxuguei a outra. Puro! Olha o que é isso. Olha essa queijo. Sabe o que é queijo fresco? Sabe por que ele é fresco? É. Porque ele foi muito mimado. Ah, é? Boa você. É. Ô, mãe. Não tem a fralda geriátrica. Não tem a fralda que você usa, mãe. Será que essa serve? É G. Ai. Oxe, mas tem vergonha? Você usa? Mas que ferra, menina. Você não pode me xingar, tá? Só faz. Então, gente, é isso. Só ficou pior. Tá linda, mãe. Tá. Ficou linda. Tá linda. Linda. Fica, Carolina. Porque Dona Ângela disse que tá dodói hoje. A cara dela de abacate. Tá parecendo um tomate amassado. Então, pra mim não irritar mais ela, né? Porque ela disse que tá doente ou ela só tá fazendo um drama. Eu vou deixar ela em paz. Tudo bem? Some daqui. Bate aqui. Bate, mãe! Não quero bater, sai daqui. Bate, mãe! Até o próximo vídeo, gente. Se vocês gostarem muito desse vídeo, eu juro pra vocês que eu faço parte 2. E aí eu vou irritar ela, gente, numa tal forma que ela vai querer me botar pra fora de casa. Sai daqui. Então, gente, se vocês gostaram do vídeo, já vai deixando seu like. Se tiver muito like, gente, eu faço um dia irritando meu pai ou meu irmão. E quem conhece meu irmão, gente, não tem paciência nenhuma. Eu tenho certeza que ele vai quebrar outro dente meu, porque meu irmão já quebrou 2 dentes meus, né? Dessa vez ele não pode quebrar porque é lente. Se quebrar essa lente aqui, tô lascada. Mas se vocês gostarem muito desse vídeo, eu trago parte 2. Então, deixe seu like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. E um big beijo e até o próximo vídeo!